Ei, eu sou a senhora Jones e você está no meu canal. E hoje eu trago esse vídeo que é o vídeo assim que eu já tinha que ter gravado, né, aqui pro canal. Que igual eu relatei pra vocês já. Gente, eu tô olhando pra baixo aqui porque o neném tá aqui, tá bom? Eu já relatei pra vocês aqui, né, que já era pra me ter falado sobre isso, relatado aqui. Vamos lá, né? Começar, eu vou tentar ser o mais breve possível. Gente, eu não vou lembrar de tudo, assim, tipo, exatamente do jeito, tipo, exato que aconteceu. É muito nova e eu não me recordo, tipo, assim, 100%, né? Tem uma pessoa, né, foi isso comigo. E com certeza ela lembra mais, porque é minha irmã mais velha. Mas aí, se vocês quiserem depois, né, que eu trago ela pra estar gravando, né, uma parte 2 desse vídeo, é mais explicado, mais detalhado, ela vai poder falar, entendeu? Explicar pra vocês. Então, bora lá pro vídeo, eu vou falar o que eu lembro. Bora lá. Então vamos lá. Tudo começou quando a minha irmã pediu pra mim ir na venda. E a caminho da venda eu tive uma queda, né? Normal, gente, como qualquer criança cai. Qualquer criança cai e levanta, né? Então eu caí, me levantei e prossegui. Normal, passei meu dia normal. Normal, como de qualquer criança. Brinquei, brinquei, pulei, pulei, pulei. Eu tinha mania de ficar subindo em árvore, eu era muito espoleta. Nisso. Quando foi à noite, né? Eu comecei a sentir uma certa dor. Nossa, uma dor insuportável na perna direita, né? Que é essa perna direita mesmo. Cara, nossa, uma dor horrível. Horrível, horrível, horrível. Contei pra minha irmã, né? E tal, tava doendo. Ela perguntou o que aconteceu e tal. Foi aí que, né, eu falei que eu caí, me machuquei. Nisso já era de noite, né? Então, no dia seguinte, quando foi o dia seguinte, ela me levou, né? É, correu atrás e tal. Aí, nisso aí, gente, eu não posso, assim, detalhar, porque eu não lembro mais, né? Mas ela pode estar detalhando. Gente, ela me levou, eu fui e... O que eu lembro, o que eu me recordo é que o médico passou pra me fazer fisioterapia, né? Fisioterapia, porque eu lembro mais ou menos, né? Mas aí, vamos lá que eu vou chegar. Beleza. Fisioterapia que aí eu ia, né, conseguir e tal, ficar tipo assim, né, filé, mignon, né, ficar boa. Beleza. Aí, quando isso foi, acho, a primeira vez que eu fui, não sei, não me recordo, mas eu sei que uma vez que eu fui, que dessa vez eu fui com meu pai, né, fazer fisioterapia. Aí o fisioterapeuta virou pra mim e perguntou bem assim se eu quisesse ser mãe e tal. Perguntou se eu queria ser mãe. Eu falei que era meu maior sonho, né? Aí ele falou bem assim: nossa, mas pra você ser mãe, você vai ter que lutar muito, porque eu acho que não vai ser mais possível e tal, porque ser mãe muda muito o corpo, os ossos, tal, move tudo e tal. E você, o osso da sua perna, não pode, sei lá, mover. Não lembro bem o que ele falou. Mas o que ele quis dizer é que eu não poderia ser mãe, né? Se eu quisesse. Creio, não sei se eu acho que de parto normal, né, gente? Também, eu acho que cesárea poderia ser sim, porque até cadeirantes as pessoas têm, né? Tem filhos, tá? Beleza. Aí, nossa, eu fiquei triste, cara. Fiquei horrorizada. Eu fiquei, cara, imagina, gente, uma mulher ouvir. Que sonha ser mãe ouvir, que não pode ser mãe. Então, fiquei horrorizada. Mas beleza, sem problema nenhum, tal. Falei, eu vou correr atrás do meu sonho, né? E seja que Deus quiser. Depois disso, eu não me recordo, eu sei que eu cheguei a fazer algumas fisioterapias lá, né, lá. Mas aí, depois disso aí, eu parei de... Porque eu morava com a minha irmã, gente, não relatei, eu morava com a minha irmã. Aí, eu passei a morar com a minha mãe depois disso e eu... Ela não tem condições nenhuma, condição zero até hoje, na verdade, ela tem condição zero, tipo assim, de pagar um transporte escolar, ou um transporte, ficar pagando, né, passagens e tal. Gente, não dá. A situação é difícil, entendeu? A situação da minha mãe não é fácil. Então ela passa por muito, muito, muito desaperto até hoje. É por isso que até hoje eu sonho, né, em crescer. E se eu crescer, ela vai ser a primeira pessoa a ser beneficiada, porque ela é tudo pra mim, entendeu? Mas vamos lá, né? E, gente, lembrando aqui que não é culpa de ninguém, o que eu tenho, o que eu faço, não é culpa de ninguém. Na verdade, assim, eu coloco muito a culpa em mim, né? Em mim, porque eu queria um pouco de relaxo também. Mas aí tudo bem, né? Não tem como ficar culpando, chorar pelo leite derramado. A gente tem que prosseguir e tentar fazer diferente. E comecei a morar com minha mãe e não e parei de fazer as fisioterapias, as coisas. Deixa eu dar feito.
Parei de fazer as coisas, né? Aí, beleza. Aí eu comecei a fazer em casa, né? Pelo amarelinho, tal, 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 tal. E nisso a minha irmã já não tinha mais contato sobre isso, né? Sobre a minha fisioterapia, sobre isso, aquilo, tal, que ela tava correndo atrás, né? Pra mim. Ela me relatou, depois que eu gravei outro vídeo, ela até me relatou: ah, você esqueceu, você não relatou que você chegou a fazer carteirinha, eles iam, né? Parecia fazer a carteirinha, tá tudo certo, fazer a carteirinha de ônibus, né? Então, gente, eu observei. Foi assim, um pouco de relaxo, igual eu falei, né? Mas beleza, gente, se me perguntar a idade certa que eu tinha, não lembro, não me recordo bem, mas eu acho que era 11 anos. Aí, bora lá. Aí, beleza, depois disso, gente, 11 anos se passaram. E eu fui crescendo, a idade não para, né? A idade vai prosseguindo, vai aumentando, aumentou, fiquei de maior. E, gente, nesse período que eu fiquei de maior, gente, pelo amor de Deus, pensa numa dor insuportável. É o que eu sentia. Assim, a dor. Eu sentia a dor insuportável. Hoje em dia eu sinto dor, sinto. Eu passo por um aperto. Mas antes, gente, pelo amor de Deus, a luta era muito travada. Eu não aguentava de tanta, tanta dor, entendeu? Então, antes, beleza. Os anos se passaram e eu, assim, cresci, eu fiquei adulta e nisso comecei a correr atrás dos procedimentos que tivesse que fazer, né? Aí passaram para me fazer raio-x. Fiz raio-x, cheguei a fazer uns três raio-x. E nesses raio-x estava dando que o meu osso, eu não, gente, não me recordo muito bem. Não sei falar tão bem, né? Porque tem umas coisas lá diferentes, umas falas diferentes, eu não sei pronunciar. Mas falou que o osso subiu para cima. E tinha que. Ou, no meu caso, né? Como eu já sou adulta, o osso já tá adulto, teria que ser uma cirurgia. Mas se eu tivesse fazendo desde novinha, desde lá atrás, quando aconteceu, eu poderia estar fazendo tal, o procedimento de fisioterapia e poderia já ter terminado, ou também não, né? Mas também não relatei, né, que a cirurgia não foi 100% confiável. Falaram assim que eu poderia fazer, mas eu poderia, ou também não poderia, ficar 100%, né? Então isso aí que eu fiquei com medo. Eu poderia ter ido a perna. Entendeu? Então, assim, até hoje eu tenho medo, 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 medo. Por isso que eu não sou fã de falar sobre esse assunto. Mas estou aqui, né, gente, pra falar. Então, continuando, gente, depois dessas três que eu fiz, parou, não fiz mais. Me casei, né? Me tornei mãe. Bem antes, né, gente, de eu casar, eu me tornei mãe. Depois que eu me casei, gente, aí eu, tipo assim, que veio, né, esse negócio do Covid, né? 19. Aí eu falei, eu botei na minha cabeça, que meu esposo falou comigo também. Acabando isso, a gente vai correr atrás, entendeu? E vai resolver esse problema. Aí eu fico com medo, né, gente? Que poderia. Assim, eu fui pensando, será que eles vão amputar minha perna? Porque a minha ex-madrasta. É que tá vendo, eu não lembro. Aí quando eu venho mais pra frente, eu lembro. Minha ex-madrasta. Ela falou assim que eles iriam amputar minha perna, entendeu? Ela chegou a conversar e tal, lá, com os médicos lá, que ela também tem um probleminha na perna, mas não é amputada. É outro problema. E ela falou assim que eles iam amputar minha perna e iriam me aposentar. Relatando também que nessa consulta que eu falei que eu fiz, que eu fui, né, correr atrás dos procedimentos, que eu fui dentro da sala conversar com a médica. Quando a médica virou pra mim e falou que eu ia me aposentar, assim, simplesmente ela virou e falou bem assim: a gente vai, né, fazer aqui, mas pelo que eu tô vendo, os seus exames da sua perna, você vai ter que se aposentar. Perguntou do que eu trabalhava, eu falei cuidadores de idosos, na época eu era cuidadores de idosos, né, e perguntou se pegava peso, se eu subia escada, falei que sim também, que era verdade. E até hoje subo, né, gente? Porque minha casinha é escada, enorme. Quem assiste meus vídeos no canal sabe. E ela falou que isso aí piora a situação. Então, assim, gente, dia após dia a situação tá pior, entendeu? Assim, pelas falas dela, né, que em nome de Jesus não tá, né, gente? Pior. Em nome de Jesus eu já tô bem melhor. Por quê? Porque eu não sinto mais aquelas dores insuportáveis que eu sentia, entendeu? Eu não sofro mais igual eu sofri antes.
Mas aí bora lá. E quando ela falou, gente, que poderia, né, tal, não sei o que, os médicos quer me aposentar. Gente, eu fiquei doida. Eu dei um tapão na mesa. Você é louca? Não vai me aposentar, não. Eu não sou nenhuma. Eu não sou uma senhora. Assim, né? Eu não sou de idade pra você se aposentar. Eu não nasci com deficiência. Lembra de uma coisa. Não me critica, por favor, por quê? Porque na hora foi um choque pra mim. Não sei por quê, mas foi um choque pra mim, gente. Pode falar, a maioria das pessoas que são aposentadas é por um motivo, né? Bem claro. Eu não aceitava aquilo ali pra mim, entendeu? Hoje em dia eu aceito, mas antes eu não aceitava. Entendeu? Então, gente, nisso aí, saí da sala, depois as médicas foram lá atrás de mim, conversaram e tal. Voltei, pedi desculpa e tal, tudo beleza, ficou tudo ok. Mas depois disso aí, nunca mais voltei, né? Corri atrás disso. Aí agora, depois de casado, que aí eu procuro, quando vou acabar esse negócio de Covid, né? Correr atrás certinho. E tem que ser tudo pelo SUS, porque senão eu não consigo, se for o caso, né? De postadoria essas coisas realmente, né? Que eu espero que, tipo assim, que seja vontade de Deus, né? Mas aí, gente, eu fico com medo, medo. Um monte de medo. E a cirurgia, né, gente? Eu passei, quem sabe, que assiste no canal sabe que eu passei por uma cirurgia há 5 meses, né? Aqui, né? Perto da virilha, que é a cesárea. E já é a segunda cesárea que eu tenho. E a médica falou comigo, quem assistiu meu relato de parto também sabe que eu não posso passar uma cirurgia tão cedo, né? Então vou ter que esperar, aguardar. Seja o que Deus quiser, eu confio em Deus, eu creio em Deus, né? E vai dar tudo certo, em nome de Jesus. E é isso daí, gente. Então eu nunca mais voltei atrás, pra poder correr atrás dos papéis, tal, das coisas, perdi. Os papéis eu tinha, vou ter que começar tudo do zero, mas eu vou começar em nome de Jesus, tô esperando, tô aguardando em Deus. E esse negócio de Covid passar, que vai. Gente, eu vou trazendo esse vídeo pro canal. E seja feita a vontade de Deus. Eu tô com muito medo, mas seja feita a vontade de Deus, tá? Então esse foi o vídeo, gente. Se vocês quiserem parte 2, contando todos os detalhes, eu vou chamar minha irmã pra poder estar gravando comigo. E eu creio que ela vai aceitar, talvez, não sei. E é isso daí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Gente, lembrando, gente, falando de novo, não é culpa de ninguém, ninguém é culpado, entendeu? Foi um pouco de relaxo meu. Se eu tivesse ficado com a minha irmã, talvez eu tivesse resolvido, mas aí é a vida, né? Eu era muito novinha, eu era criança, quis morar com a minha mãe de volta, amava morar com a minha irmã, e é isso daí, a gente pulava de galho em galho. Um monte de irmã pulava de galho em galho. Mas é isso aí, gente. O vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Tá? Se ficou grande, me perdoa. Tá bom? E o neném tá aqui também. Só falando aqui. Espero que não atrapalhe o meu vídeo. E é isso daí. Tá bom? Um beijo. Se inscreve no meu canal, gente. Estamos rumo a 500 inscritos, tá bom? E ó, aqui no sininho. Segue no Instagram que tá aqui na descrição, tá bom? Beijo. E até o próximo vídeo. Tchau.